Era o Kik Tapete. Cara, eu entrei numa casinha aqui do lado. Dei um negócio pra virar um baú e tô parado. Vamos ver se vai dar certo. Mano, se alguém tá no leão, se aí com um monte de gente. Eu tenho acesso, eu tenho acesso. Não, você puxou antes, cara! Você puxou antes. Solado, solado, clipe. Morri. Tá, peguei, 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 peguei. Oh, paralisei o sul, paralisei o sul. Tomou, tomou, tomou pra 3, tomou pra 3, tomou pra 3. Só bom. Apaguei? Não, Timão, tá louco? Ok. Ah, já tem um EK no sul, tá? Esse, esse. Direito, sul direito, já só sei. Já pega ele, gente, vamos ver, joga uma bolota. Vê se eu pego bolota, bolota no sul, bolota no sul, bolota no sul. Só envolve, só envolve, para lá, só. Segura, segura. Thank you.
Morreu, matei. Chama! É. Relaxou? Ai, não relaxou não. Nossa, que como. Morreu, morreu. Sobe, sobe, sobe. Ó, careca, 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 careca. Trapa, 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 trapa. Nossa senhora. Zaru do céu, não dá mais aí. Zaru, me cura. Zaru, põe em cima de mim. Zaru, por favor. Já tem um bicho estacado em mim, Zaru. Por favor, Zaru, por favor, Zaru. Solado, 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 solado. Corre! Para mais tretas, continue na chamada. Morri! Morreu. No mames, no me dio tiempo de tirar la pinche food. No pinches mames. Ai! Por favor! Tenha piedade de mim! Tenha piedade de mim, cara! Cara, o cara, o cara, o cara! Morreu! Morreu! Meu Deus do céu, Cabo Fischer, o que você tá fazendo na tua vida, cara?